Está um registro biométrico no terminal para tanto aperte o comando registrar presença e posiciona o digital do leitor, observando se a presença foi computada. A presidência nos termos do parágrafo do artigo 100, do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências: e-mail da senhora Lucélia Oliveira e do senhor Marcos Paulo Dutra Silva, em que questionam o projeto de lei 3.648/2022, quando o projeto de lei 3.648/2022 será incluído em ordem do dia dessa comissão. Matéria recebida e designação de relator. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores. Projeto de lei 3296 e 3371 2021, 598, 624, 631, 694, 697, 700 2023 no primeiro turno, 3289 2021, 682, 691, 747 2023 em turno único, deputado Arnaldo Silva. Projeto de lei 664 2015

597, 602, 627, 633, 634, 659, 704, 782, 787, 2023 em turno único, o deputado Bruno Engler, projeto de lei 3.305, 3.340, 3.344, 3.345, 3.406 e 3.438, 2021, 571, 573 585, 586, 590, 595, 613, 625, 641, 660, 654, 655, 658, 664, 668, 670, 676, 680, 696, 715, 727, 744 e 772, 2023 no primeiro turno.

projeto de lei 3332/2021, 607, 617, 679, 711, 721, 724, 731, 733/2023 no primeiro turno, 3273, 3395, 3434/2021, 639 e 735/2023 em turno único, deputado Dr. Freire. 3000

663, 2015, 3.363 e 3.385, 2021, 626, 656, 669, 780, 2023, no primeiro turno, 614, 648, 653, 671, 707, 717, 769 e 779, 2023, em turno único, deputado Tiago Cota. Projeto de lei 1039, 2019. 3.310, 3.311, 3.361, 3.381, 3.423, 3.427, 2021, 5.88, 5.89, 600, 612, 618, 5.23, 5.36, 640, 6.44, 6.45, 6.61, 6.63, 6.65, 6.67, 6.74, 6.84, 6.85, 6.89, 703, 714, 719, 743, 755 e 786 no primeiro turno, 3.000. 178, 3.288, 3.290, 3.291, 3.292, 3.316, 3.355, 3.421, 3.410, 2021, 599, 608, 649, 698, 708, 716, 722, 748, 749, 750, 770, 771, 776, 783, 785, 2023, em turno único, deputado. Zé Viola Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação dos pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Sobre a mesa, requerimento do deputado Zé Viola para que seja apreciado, em primeiro lugar, o projeto 810-2023. Está em votação o requerimento. deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Assim sendo. Indago ao deputado Zela Viola se está pronto a emitir o seu parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Zela Viola. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 810 de 2023 é, do governador Romeu Zema Neto. Encaminhada por meio de mensagem número 27 de 2023, a proposição em epígrafe de autoria do Governador do Estado institui benefício assistencial aos assistidos e pensionistas do Plano de Previdência Complementar Minas Caixa RP2, nas condições que especifique e dá outras providências. Publicado no Diário do Legislativo em 1 de seis de 2023, foi o projeto distribuído às comissões de Constituição e Justiça, de Administração Pública, do Trabalho e da Previdência, da Assistência Social e de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Nos termos do parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno, foi anexada a proposição em tela por guardar em semelhança entre si o projeto de lei número 677, de 2023, de autoria do deputado professor Clayton cabe-nos examinar a judicidade, a condicionalidade e a legalidade da matéria nos termos do regimento interno. A proposta institui benefício assistencial aos assistidos e pensionistas do Plano de Previdência Complementar Minas Caixa RP2 em liquidação, inscrito no Cadastro Nacional de Planos de Benefício Previque sob número 1979-0034-83... A concessão do benefício será devida ao assistido ou pensionista que, em até 120 dias, a contar da publicação da lei, optar por seu recebimento na forma definida em regulamento. O assistido ou pensionista que decidir pelo recebimento do benefício assistencial deverá renunciar expressamente em favor do Estado a sua cota parte do crédito oriundo dos ativos líquidos ou ilíquidos do plano de previdência complementar Minas Caixa RP2. Tal escolha ainda implica renúncia ao direito sobre o crédito não liquidado do plano de previdência complementar Minas Caixa RP2, objeto da ação ou medida judicial em curso ou a ser ajuizada. Os ativos dos líquidos ou ilíquidos do plano de previdência complementar Minas Caixa RP2 deverão ser repassados ao Tesouro do Estado, cabendo ao liquidante ou ao responsável pelo repasse fazer a comunicação do repasse nos termos do regulamento. O benefício assistencial será pago mensalmente em parcela única a contar de abril de 2023, sendo vedado o acréscimo de qualquer vantagem pecuniária ou indenizatória e a percepção cumulativa com outro benefício previdenciário de natureza complementar. O valor individual do benefício assistencial será equivalente ao provento recebido pelo assistido ou pensionista na folha de pagamento de março de 2023 decorrente dos recursos do Plano de Previdência Complementar Minas Caixa RP2, desde que igual ou inferior a R$ 4 mil. Reais, limitado a R$ 4 mil reais para o assistido ou pensionista que recebeu provento acima desse valor na folha de pagamento de março de 2023, decorrente dos recursos do Plano de Previdência Complementar Minas Caixa RP2. O benefício assistencial não se incorporará aos proventos básicos ou à pensão por morte. Não poderá ser objeto de sucessão em caso de falecimento do beneficiário e não gerará direito à pensão por morte. Para os não optantes, o recebimento de proventos mensais pelos assistidos e pensionistas do Plano de Previdência Complementar Minas Caixa RP2 permanece condicionado à existência de saldo líquido dos ativos desse plano, na forma do artigo 5 da Lei, no 21.527, de 16 de dezembro de 2014. O saldo líquido dos ativos do plano apurados no mês será rateado no mês subsequente entre os assistidos e pensionistas não optantes, observado o valor dos proventos a que cada assistido ou pensionista teria direito, na forma do artigo 6 da Lei n 21.527, de 2014. Nessa hipótese, deverá ser observado como limite do valor a ser rateado no mês o valor integral da folha mensal de pagamento dos benefícios excluídas as cotas partes a que teriam direitos assistidos e pensionistas, optantes pelo recebimento do benefício assistencial computando-se o valor residual para rateio nos meses subsequentes. Os ativos e líquidos do Plano de Previdência Complementar Minas Caixa RP2 deverão, no momento em que forem liquidados, ser repassados ao Tesouro do Estado nos termos do artigo 5 da Lei nº 21.527, de 2014, cabendo ao liquidante ou ao responsável pelo repasse Fazer a comunicação ao Estado. A inexistência de saldo líquido dos ativos do plano no mês implicará a ausência de rateio no mês subsequente. Do ponto de vista jurídico formal, a matéria está inserida no âmbito de competência legislativa estadual, conforme o artigo 24, inciso 7 da inciso 12 da Constituição da República, uma vez que a competência da União para dispor sobre previdência social e proteção e defesa da saúde se limita à edição de normas gerais. Ademais, não se divisa restrição à iniciativa do chefe do Poder Executivo, à vista do artigo 66 da Constituição do Estado. Ademais, atendendo ao princípio da dignidade da pessoa humana, a proposta visa resolver uma antiga questão que atinge os beneficiários da Previdência Complementar da extinta Minas Caixa. Encontra-se anexado à proposta em tela o Projeto de Lei número 677 de 2023 que, diz, que contém disposições semelhantes àquelas apresentadas no Projeto de Lei número 810 de 2023. Ora em discussão. Aplicando-se ao primeiro o mesmo entendimento, aqui já explanado acerca da viabilidade jurídica e constitucional do segundo. Por fim, destacamos que o exame das questões relativas ao mérito da proposição será feito oportunamente pelas respectivas comissões de mérito. Ante o exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 810 de 2023. Para discussão, presidente. Para discutir, deputado Lucas Lasmar. É... Bom dia a todos, bom dia a todos os, os beneficiários do, desse projeto. Que a gente vê que é, é um passo importante ter esse projeto dentro da casa, mas a gente sabe que ele está, na verdade, mudando completamente né, o, o direito de vocês. É, ele está passando por uma parte assistencial e tirando do, do seu objeto inicial, que é a questão previdenciária. Isso vai impedir que vocês passem nesse né, direito de, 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 aos seus familiares, aos seus dependentes, e a gente tem que parabenizar aqui, né, o, o deputado professor Cleito, que fez um projeto de lei que já está aqui na casa há, há um tempo, onde dá autonomia ao, ao, ao governo a fazer o pagamento do, com recurso próprio, né, do, do, do caixa único do governo do estado, para pagar esse benefício. A gente fez um requerimento muito é, contundente, eu acho que até muito rico, para que a, o governo consiga nos passar o que foi feito com o patrimônio do Minas Caixa. Quais são os patrimônios que foram vendidos, independente de qual governo, se é o governo do, do Pimentel, do Aécio Neves, enfim, de toda a, a, a cadeia governamental que nós já tivemos, qual é o, qual é o patrimônio que ainda existe da Minas Caixa? A gente precisa ter esses dados para a gente saber quando foi devolvidos os 200 milhões, para onde esse recurso foi. Se ele fosse aplicado, qual seria hoje o saldo bancário dessas aplicações financeiras? Esses imóveis que foram é, cedidos para o Estado, eles estão alugados ou não? Então, eu acho que a gente precisa é, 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 elevar esse assunto a sério porque nós estamos falando de, de pessoas que têm acima de 70 anos. Nós estamos falando aqui de 533 servidores aposentados, tem pessoas acamadas que precisam de dietas especiais para alimentação, que estão é, em estado, infelizmente, vegetativo, que é a única renda da família. E agora a gente tem um projeto aqui que é, limita para 4 mil reais o pagamento, sendo que tem beneficiário que recebe 9 mil reais por mês, teve um cálculo desde a sua existência, o que foi feito com isso, o que está acontecendo com essa situação do governo do estado. E é importante a gente voltar a sempre a discussão o que nós, deputados, estamos fazendo aqui dentro da Assembleia. Eu já tenho informação que vamos discutir um projeto de lei aqui para dar mais benefício fiscal às grandes empresas. Querem retirar uma obrigatoriedade de recolhimento de 3% das locadoras. Esse recurso poderia estar pagando integralmente o direito dos, dos, dos beneficiários do, do Minas Caixa. É difícil a gente conseguir fazer uma análise do que é certo e errado aqui, porque é o seguinte: quando eu faço o levantamento sobre dados dessa construção, de que eu, na verdade, a gente está querendo até apoiar o próprio governo do Estado, para que pare de dar isenção fiscal, que a gente cobre realmente de ter uma legislação que seja para o povo e não internamente. Mas a gente está na discussão ainda para essas grandes empresas. Agora, como que que essas pessoas vão sobreviver com quatro mil reais? com uma complementação que é o único ganha-pão daquela família. Quero fazer uma já uma uma, uma justificativa a, a, a todos os presentes. É, vou ser aqui nós somos na comissão de legislação e justiça. O único mérito que nós podemos discutir aqui é a constitucionalidade do projeto. O projeto, né, a, a meu entender, ele é constitucional sobre o objeto da, da do projeto de lei, nós vamos discutir em outras comissões e no plenário. É lá que se define a aprovação ou não as emendas, por exemplo. Vai passar pela a, a comissão de administração pública e do trabalho, da previdência e da assistência social. Lá que vão poder fazer discussões de é, aumentar o valor do pagamento. Eu acredito que isso vai ter um acordo entre os líderes dos blocos de, aqui dentro da Assembleia. E vocês podem ter certeza que a minha visão é algo que é, é dito pelos próprios é, é, governistas, sobre meritocracia: vocês pagaram para ter os um direitos de vocês. Então vocês têm que ter o benefício que foi feito no, no, no momento que vocês assinaram é, essa previdência privada, que eu reconheço ele dessa forma. Então. Podem ter certeza que eu, deputado Lucas Lasmar, vou estar aqui para sempre tentar levar essa justiça social. Eu acho que essa é a palavra que nós temos que começar a discutir aqui dentro da, da Assembleia. Nós estamos querendo fazer a aprovação do regime de recuperação fiscal. Eu acho que o governo está se tentando fazer uma construção da, de sanar a dívida do Estado, que está aumentando drasticamente, mas nós não podemos achar a forma de, de fazer essa construção. De sanar essa dívida através de um congelamento de servidores públicos, de concurso público, porque se não, se não vamos pagar bem os funcionários, se não vai ter concurso público, como que a máquina vai funcionar? Ela está de forma sucateada. A gente viu aí, infelizmente, uma escrivã da Polícia Civil cometendo suicídio por assédio dentro da estrutura, por falta de estrutura física da Polícia Civil. E a gente vê aqui que a polícia civil, a polícia militar e o corpo de bombeiro não recebe auxílio e alimentação, porque tem a lei dá o benefício e tem um decreto que está sobrepondo a lei e não dando direito a eles. Como que nós vamos fazer uma construção aqui? Aí, quando eu falo isso, o que, é que o governo está fazendo? Ligando para os meus prefeitos, ameaçando eles para não me apoiar. Novamente aconteceu isso. Isso é grave. Isso é grave. Agora, ninguém pode falar nada? Vamos todo mundo ficar calado? Eu não vou ficar calado. Podem fazer o que for. E eu não preciso de liderança e de prefeito para ter voto. O que eu passei nessa eleição para me eleger, só eu sei. Onde cidades eu não tinha ninguém, quase fui majoritário e teve cidades eu fui majoritário. Sabe por quê? Nós precisamos fazer a construção da política do bem, da justiça social, para que as políticas e os impostos cheguem nas pessoas. Agora, ver um projeto dessa forma aqui, com toda sinceridade, eu acho que nem é questão de política, de esquerda, e de direita, é de questão humanitária. Nós estamos falando de pessoas que trabalharam a vida inteira e não conseguem ter o seu direito agora. Como que eles vão formar os seus filhos? E eu espero que todos os deputados, todos os deputados, façam uma construção justa com os líderes do... do dos blocos, para que traga o direito que eles pagaram e eles assinaram e tem um contrato. E nós precisamos saber aonde está esse dinheiro, independente de que governo seja. Nós não estamos aqui para falar de política, porque eu tenho certeza aqui que eles vão procurar todos os deputados, todas as comissões, e vocês têm que fazer isso. Não é para mim, não é para o Jean, não é para o outros deputados, é para vocês e saibam que vocês precisam se mobilizar, principalmente nas redes sociais, para pressionar todos os parlamentares dessa casa para você ser o direito de vocês reconhecido e em lei. Nós sabemos aqui que tem um projeto de lei que de 2014 que proíbe ah, o pagamento do recurso próprio ah, do, do Estado para pagar essa questão do Minas Caixa, mas vocês deram um bônus para, para o governo, vocês deram um patrimônio, que foram vocês que geraram isso, através da contribuição de vocês, as aplicações financeiras que o fundo fez, ele tentou captar e fazer patrimônio. Agora, esse patrimônio foi retirado de vocês e, na verdade, agora ele tem que ser devolvido a vocês e dando garantia à família de vocês. Então, é, não quero me estender mais, Ju, vou justificar aqui é, a questão do meu voto sobre o parecer. Porque eu acho que esse projeto tem que sair dessa comissão o mais rápido possível para que vocês voltem a receber. Vocês já estão meses sem receber e contem com o nosso trabalho aqui na, na, na Assembleia. Três meses sem receber. Então, é, parabenizo a movimentação de vocês e saiba que o, o nosso gabinete está à disposição. Muito obrigado. Para discutir. Doutor Jean, antes de passar a palavra para Vossa Excelência, me foi pedido aqui pela consultoria para dar ciência da que recebemos. É, três propostas de emendas do deputado professor. Quatro propostas de emenda do deputado professor Cleiton. Indago ao relator o seu parecer sobre as emendas. Senhor presidente, é, só destacar, escutando aqui a fala do Lucas, eu acho que na situação aqui em questão, o governador. Ele está disposto a, a encaminhar a discussão. Ele trouxe para a Assembleia a discussão, o projeto veio dele. E, naturalmente, como o Lucas estava falando, na tramitação aqui, é, a discussão vai se aflorar, vai se aprimorar. E é importante ressaltar aqui a, o caráter optativo do que está sendo proposto aqui. É, é uma opção pela mudança né, de, de regimes, vamos assim dizer. E, claro, que os valores podem ser discutidos, tudo isso vai ser encaminhado nas comissões de mérito. E aqui nós estamos discutindo a legalidade da, da medida. E eu acredito que a gente tem que parabenizar o governador de trazer a discussão para dentro da Assembleia e não deixar. Que, que ela pare aqui, porque se essa medida não for discutida, não for encaminhada, não for para frente, naturalmente as pessoas vão continuar sem receber. Então, eu acho que, como o Lucas falou, o objetivo aqui é a gente trazer celeridade para a tramitação da matéria. Para que isso, para que a situação se resolva o quanto antes. Então, por isso, meu, a minha indicação é votar contra as emendas, para que elas possam ser analisadas nas comissões devidas de mérito. Agradeço ao relator. Passa a palavra ao deputado Dr. Jean Freire para discutir. É, antes de começar a discussão, senhor presidente, pela ordem, eu gostaria que lesse o teor das emendas. A leitura das emendas, sem problema, deputado. Proposta de emenda número 1 ao projeto de lei 810/2023, suprima-se o parágrafo 2º do artigo 2º do PL 810/2023, deputado professor Clayton. Proposta de emenda número 2 ao projeto de lei 810/2023, Desse ao artigo 3 a seguinte redação. Artigo 3o. O benefício assistencial de que se trata essa lei será pago mensalmente em parcela única. A contar de abril de 2023, sendo vedado o acréscimo de qualquer vantagem pecuniária ou indenizatória, a percepção cumulativa com outro benefício previdenciário de natureza complementar. Parágrafo 1o. Valor individual do benefício será equivalente ao provento recebido pelo assistido pensionista na folha de pagamento de março de 2023, decorrente dos recursos do Plano de Previdência Complementar Minas Caixa RP2, desde que igual ou inferior a R$ 15 mil. Reais. Limitado a R$ 15 mil reais para assistido pensionista que recebeu provento acima deste valor na folha de pagamento de março de 2023, decorrente dos recursos do Plano de Previdência Complementar Minas Caixa RP2. Será devido anualmente... Uma parcela de benefício descrito no caput na forma do parágrafo 1 até o vigésimo dia do último mês do ano. O benefício concedido por essa lei será válido a partir de março de 2023, devendo o saldo compreendido entre março de 2023 e a publicação dessa lei ser pago em até duas parcelas mensais a partir da publicação dessa lei. Emenda número 3 ao projeto de Lei 810 de 2023. Desse é o artigo 2, a seguinte redação. Artigo 2. A concessão de benefício assistencial de que trata essa lei será devida ao assistido ou pensionista que, em até 120 dias, a contada da publicação dessa lei, optar pelo seu recebimento na forma definida em regulamento. Parágrafo 1. O assistido ou pensionista que optar pelo recebimento de benefício assistencial terá descontada de sua cota a parte do crédito oriundo dos ativos líquidos ou ilíquidos do Plano de Previdência Complementar Minas Caixa e RP2, os valores percebidos em função do benefício de que trata essa lei. Parágrafo 2 Caso haja opção pelo recebimento do benefício assistencial, eventual procedência em ação ou medida judicial que o direito de recebimento do crédito não liquidado do Plano de Previdência Complementar Minas Caixa e RP2 deverá ser compensada com os valores recebidos a título de benefício assistencial, objeto dessa lei. Parágrafo 3 Na hipótese prevista nesses artigos, ativos líquidos ou líquidos do plano de previdência complementar Minas Caixa e RP2 deverão ser repassados à conta vinculada do Estado, cabendo ao liquidante ou ao responsável pelo repasse fazer a comunicação de repasse nos termos do regulamento, sendo recurso utilizado exclusivamente para abatimento dos valores já pagos a título desse benefício para pagamento de benefícios futuros dessa lei. Parágrafo 4 caso exista sobra de recursos previsto no parágrafo terceiro e não existam mais aposentados pensionistas independentes deste oriundos do plano de previdência complementar Minas Caixa RP2, os recursos poderão ser revertidos para o tesouro do estado. E por último, emenda número proposta de emenda número 4, acrescenta-se o seguinte, artigo 5, renomeando os demais. Artigo 5, benefício criado por essa lei poderia ser majorado anualmente para recompor perdas inflacionárias por meio de decreto executivo, tendo como limite a variação inflacionária do período entre a última atualização e a revisão aplicada. São essas as propostas de emenda, deputado. Muito obrigado, senhor presidente, para discutir o projeto. Bem, como vocês viram, as emendas propostas pelo professor Cleito ao meu ver são constitucionais e se houvesse interesse do governador em realmente dialogar e conversar, teriam a orientação do governo teria que se aprovar essas emendas. Mas antes de entrar na discussão, eu gostaria de falar sobre esse parlamentar. Parabéns, Lucas. Parabéns, deputado jovem, chegar a essa casa com essa convicção. E saiba, meu amigo, você vai incomodar muita gente. No dia a dia, você vai incomodar muita gente. Não. Porque os que defendem o povo, que tem, os que têm essa convicção que você preza ter aqui, você incomoda. E eu já vi que você começou a incomodar. Então, parabéns. viu? Bela não só a fala, mas suas atitudes aqui nessa casa. Você questiona sobre o patrimônio, o que foi feito do patrimônio, né? A gente vê, Lucas, que muitos governos privatistas eles acabam com o Estado na vida das pessoas. Eles acham que a política deve ser o Estado ausente na vida das pessoas. Eles acabam é, privatizam e não satisfeitos em acabar com o Estado na vida das pessoas, com as empresas públicas, eles querem Aniquilar, acabar. Se já acabaram com o patrimônio da Minas Caixa, como você questiona, eles querem acabar com o maior patrimônio da Minas Caixa, as pessoas. Eles não gostam de gente. Eles não gostam de gente. Para ser gestor público, tem que gostar de gente. Tem que gostar de cheiro de gente, de jeito de gente. Eles não gostam. Então, não satisfeito, mandam. Sacos de maldades, professor Cleito, para essa casa, né? Como assim como você incomoda nas suas falas, eles se incomodam com a existência das daqueles servidores que prestaram um serviço maravilhoso, essencial e não satisfeito. Eles querem acabar com aqueles filhos dos servidores que vão depois. Não pode restar nada, nada que lembre o serviço público se alguém falar assim o meu pai a minha mãe trabalhou na minas caixa foi um servidor uma servidora pública e se incomoda e se incomoda esse mundo neoliberal que só pensa no dinheiro mas para eles para eles né? na hora de pensar em aumento em 300 aí ele manda para cá na hora de falar mal dos projetos assistenciais para o povo, Aí ele fala mal e diz que em Minas Gerais tem mais trabalhador formal, faz xenofobia, desprezando o povo do Nordeste. Não sabe ele a importância do Bolsa Família. Não sabe ele o bem que o Bolsa Família em recurso colocou em Minas Gerais. Mas na hora de falar de benefício assistencial para o povo da Minas Caixa, aí ele fala. Aí ele é a favor. Aí ele é contra a questão é, previdenciária. Quero também lhe parabenizar, professor Cleito. Lhe parabenizar. Você, diferente do Lucas, já está aqui no segundo mandato e chegou aqui também nessa casa aguerrido. Chegou aqui nessa casa também defendendo quem mais precisa. O que falta é boa vontade. O que falta é isso. O que falta, Lucas, respondendo a algumas indagações suas, eu que já estou aqui no terceiro mandato, é isso, é boa vontade. Então, olhando nos olhos de cada um de vocês, talvez aí tenha alguém que é filho de um servidor da Minas Caixa. Né? Eu vi durante o Lucas falava aqui sobre pessoas que estão... Eu sou médico, e quando o Lucas falava sobre pessoas que estão acamadas, meu pai também vive acamado, eu vi alguém passar a mão, enxugar a lágrima. Mas esse governo não preocupa com lágrima de ninguém. Esse governo que aí está não tem essa sensibilidade. Então, eu peço aos colegas deputados, e também assim como o Lucas fez aqui, eu quero justificar o meu voto, o meu voto será pela constitucionalidade para deixar o projeto andar. Mas vocês tenham certeza que eu, o Lucas, o professor Cleito, o Bloco Democracia e Luta estará. Em cada comissão, estará no plenário. Aí vocês vão ver realmente quem defende vocês. Vocês vão ver realmente quem defende o serviço público. Então, eu quero aqui justificar que votarei pela constitucionalidade, viu, professor Cleito? Eu acho que você não faz parte dessa comissão, mas eu te liguei antes aqui para pegar a sua orientação. Você, como é, é, estudou bastante essa questão da Minas Caixa. É, eu venho de um tempo onde a gente andava nas cidades e via Minas Caixa, e via o trabalho belíssimo que fazia nas cidades, né? no Vale de Jequitinhonha, no Mucuri, em todo o estado de Minas Gerais. Então, parabéns a cada um, a cada uma de vocês. Aqueles que são filhos, que os pais e mães estão em casa, chegar em casa, diga para eles, que aqui tem parlamentar que diz que eles existem e são importantes para nós. Muito obrigado. Para discutir, presidente. Com a palavra, para discutir, deputado professor Clayton. Presidente, bom dia. Em seu nome, eu quero saudar todos os parlamentares dessa comissão, saudar também todos aqueles que vêm aqui representar, se representar e, acima de tudo, vocês que vêm representar os seus familiares que hoje não têm condições de se fazerem presentes aqui na assembleia, mas estão muito bem representados por filhos, por netos, por irmãos, por parentes. Em um dos momentos mais tristes na minha vida parlamentar nessa casa. Eu jamais imaginei que eu ia me deparar com uma crueldade desse tamanho, deputado Dr. Jean Freire, deputado Lucas Lasmar. Quando chegou para mim a notícia do que estava acontecendo com os servidores da Minas Caixa, imediatamente nós entramos com um projeto de lei deputado Charles que eu hoje tenho a compreensão de que o meu projeto ele é inconstitucional porque nós não tínhamos a informação de que se tratava de uma previdência complementar mas eu tenho a plena convicção que o nosso projeto provocou o governo a mandar para cá um projeto trágico e vou chamar esse projeto de trágico porque esse projeto ele transforma direito previdenciário em assistencialismo. E nós não podemos permitir, presidente, que direito previdenciário seja transformado em assistencialismo. É com, com muita indignação que eu escuto que o governador está se preocupando com as pessoas. É, a pergunta que eu faço para esse governador e para os deputados e as deputadas que aqui se encontram vocês não têm mãe, não? Vocês não têm vovó? Vocês não têm relação afetiva com as pessoas? Em não permitir que um projeto tão trágico como esse seja corrigido pelas minhas emendas? E quando eu faço essa pergunta, doutor, o senhor que é médico e que durante a pandemia deixou tantas vezes essa casa para cuidar de pessoas moribundas, atingidas por esse problema que nós tivemos? está passando por um drama pessoal agora, sabe o que é cuidar da saúde das pessoas? E sabe, como médico, como Lucas também, que foi secretário de saúde, que R$ 4 mil reais não paga um home care, como muitos aqui é, hoje estão nessa situação. Quero só fazer uma, uma correção. São 366 servidores, deputado Bruno Henrique eram 366 porque três morreram quando esse benefício foi cortado três faleceram é, quando eu digo que eu nunca vi uma crueldade desse tamanho eu queria convidar os senhores porque aqui são os senhores nós não temos nenhuma deputada para olhar para esses cartazes inclusive é uma situação que poderia ter sido evitada Doutor Jean Freire disse muito bem, deputado Zé Laviola, eu me vocês sobre isso. Deixaram chegar nessa situação, deputado. Poderia ter sido evitado. E poderia ter sido evitado por quê? Porque o projeto de lei do governador que está aqui faz com que as pessoas assinem para abrir mão 120, de 124 milhões de precatórios que elas têm direito. A minha emenda, ou uma das minhas emendas, deputado Bruno Enger, corrige isso. Inclusive para que a gente também coloque em discussão o que o senhor levantou, deputado Lucas, muito bem. E quero dizer para vossa excelência, vossa excelência não está sozinho nessa casa. Vossa excelência tem parlamentares aqui para te amparar naquilo que nós buscamos, que é a justiça social, que é a busca da verdade, que é olhar e amparar essas pessoas que mais necessitam e mais precisam. Ser base de governo. Não quer dizer concordar com toda a crueldade, não. Antes de ser base de governo, a gente tem que honrar a nossa memória, a nossa trajetória, a nossa história, a nossa ética, a nossa convicção. E, acima de tudo, isso aqui: ó, coração, empatia. Nos colocarmos no lugar dessas pessoas que aqui se encontram. Do cartaz aqui, do João Patrício, de 55 anos, doutor Jean Freire, que tem síndrome de Down e que só tem a mãezinha dele por ele. E que gasta com medicamento mais de 5 mil reais por mês. Porque, senão, um senhor de 55 anos com síndrome de Down, cuidado por uma mãe de mais de 90, surta. Tem problemas psicológicos. Nós estamos falando dessas pessoas. Aí. O projeto do governo vem para dizer o seguinte: se a mãe falecer, o João Patrício fica sem benefício nenhum. E eu fiz a emenda para corrigir isso. E eu fiz a emenda para que essas pessoas tenham direito a 13 terceiro. Mas nós não estamos falando aqui de um sistema previdenciário que não possui fundos, possui. Mas a gente precisa provocar, como fez o deputado Lucas Asmar, o que foi feito. Do patrimônio da Minas Caixa, que lá atrás, lá atrás, determinava que, quando fosse vendido, ia exatamente para o fundo de previdência. Só que esse fundo de previdência caiu no caixa único do Estado. E os governos gastaram, deputado Charles. E os, os governos gastaram, deputado Bruno. Os governos gastaram, deputado Zé. Mas essas pessoas e seus pais, avós, vão pagar por isso? E nós que temos aqui a oportunidade de fazer essa correção, de promover justiça social e de dizer que não, elas não estão sós. Existe aqui uma Assembleia Legislativa que foi eleita e escolhida para defender quem mais precisa. Nós não podemos abrir mão disso. Então eu peço encarecidamente, deputado Bruno Engler, que as minhas emendas, que corrige, repito um projeto que transforma direito previdenciário em assistencialismo e que não vai impactar em nada o estado porque aí eu, eu, eu me pergunto que moral que se tem aqui para chegar nessa casa e defender retirada de direitos se hoje à tarde na Ffo, vai se votar um projeto de lei que abre mão de 1 bilhão e 100 milhões para conceder benefícios às locadoras. Que moral que se tem essa assembleia depois de nós vemos um estado que abre mão de 20 bilhões em um acordo danoso, lesivo, entreguista que foi feito quando anuência do Ministério Público onde o estado abre mão de 20 bilhões do que tinha direito de atividade minerária para receber da CBMM. Que moral? Que nós temos para dizer: não, vamos cortar aqui uh, o direito previdenciário de vocês e vamos votar no aumento de 300% para o governador. Então, eu apelo aqui para o coração de vocês, para a empatia, para se colocar no lugar do outro. Sou está com os seus pais idosos. Eu recentemente tive que levar minha mãe para uma cirurgia. E graças a Deus e a essa casa, essa cirurgia só foi possível por causa de um plano de saúde. Mas no momento em que a minha mãe operava, ao meu lado estava sentada uma senhora de 94 anos esperando há cinco anos para fazer a mesma cirurgia pelo SUS. Quantas pessoas estão nessa situação? E o fato de ser privilegiado hoje por ter um plano de saúde? Me faz ter um exercício de empatia para colocar essas emendas, deputados, e solicitar a essa comissão, que é uma comissão que analisa a constitucionalidade, e eu tenho a humildade aqui de dizer que o projeto inicial era inconstitucional, mas ele foi feito de forma provocativa. As emendas não. Elas são totalmente legais, constitucionais e fazem uma correção em um projeto de lei que, repito. E aqui encerro, transforma direito previdenciário em assistencialismo. Essa comissão tem nas suas mãos, nesta manhã, uma oportunidade de promover justiça e amparar, acolher essas pessoas nesse sofrimento tão grande que elas estão vivendo nesse momento. Obrigado. Com a palavra para discutir o deputado Charles Santos. Bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos que estão aqui no auditório. Bom dia, deputado professor Clayton. E a todos os colegas que compõem este colegiado. É, eu tenho certeza que estas emendas, ao saírem daqui, elas receberão, pelo menos da minha parte, professor Clayton, total apoio. Mas nós precisamos nos ater ao papel constitucional aliás, ao papel regimental da Comissão de Constituição e Justiça que é a análise. É, do projeto é, ao seu olhar constitucional legal e jurídico eu gostaria de, de me manifestar e dizer que o projeto que o relator na forma como ele apresentou o parecer receberá o meu voto eu acompanharei e que não tenho dúvidas de que toda a discussão que aqui está sendo colocada, será observada com toda atenção, será observada pelos, pelos demais colegas nas outras comissões. Como eu já disse, da minha parte e acredito que da parte dos colegas aqui, em toda a tramitação deste projeto, vocês terão toda atenção e aquilo que é de vocês por direito, por direito. Contudo, fica claro que o nosso posicionamento aqui na Comissão de Constituição e Justiça é uma análise dentro deste tema, desta, é, desta análise constitucional. Nós não fazemos aqui análise de mérito, de pretensão do projeto. Então, eu, eu quero dizer que vou acompanhar aqui a orientação do relator e afirmando. Obviamente, concordando com, com o posicionamento e com este sentimento, essa sensibilidade do deputado professor Clayton, como também não posso deixar de parabenizar a, a sensibilidade do governador, de ter manifestado essa, essa preocupação. Mas é preciso que olhemos para o relatório dentro do papel da CCJ, que é uma análise constitucional, jurídica e legal. Portanto, senhor presidente, eu, eu agradeço e me coloco aqui ao lado do relator para acompanhá-lo no seu posicionamento. Muito obrigado. Pelo alto, senhor presidente. Sim. Senhor presidente, eu só queria mais uma vez, como eu já vi o relator não já se manifestou que é contrário às emendas. É, mas eu queria que eu fazer uma pergunta se me permite ao colega relator e ele é do mundo de direito e como disse aqui o deputado Charles Santo né, a questão do mérito nós estamos votando aqui a questão da constitucionalidade queria é, saber do relator se as emendas são constitucionais né, e mais uma vez clamar e implorar me parece que o relator só se manifestou, ainda leu o relatório, mas clamar para que ele acate as emendas. É um, estou clamando. Deputado, é, com certeza o texto das emendas eles são constitucionais, não é esse o ponto, mas naturalmente o teor delas vão interferir no mérito do projeto e nesse ponto que nós não vamos entrar aqui. É, pelo menos essa é a minha indicação é, na Comissão de Constituição e Justiça. Como o deputado Charles aqui estava falando, nós somos totalmente sensíveis e queremos levar a discussão para as outras comissões, para que o texto seja aprimorado. Naturalmente, o texto vai sofrer modificações, mas essas modificações têm sido a postura que a CCJ tem adotado nesse começo de legislatura aqui. nós temos nos atido. A constitucionalidade do texto e as emendas que modificarão o teor do texto vão ser discutidas de maneira mais aprofundada nas comissões de mérito. Então, apesar da constitucionalidade, eu indico pela rejeição, porque elas vão alterar o mérito do, do texto da lei. Bom, vamos colocar em votação o projeto de lei, salvo emendas. Os deputados que o aprovam, que o aprovam, permaneçam como se encontram. Está aprovado o relatório salvo emendas. Agora vamos colocar em votação as emendas propostas pelo deputado professor Clayton, os deputados que as aprovam, para encaminhar, como presidente. se encontram para encaminhar com a palavra o deputado Dr. Jean Freire. Senhor presidente, esta comissão não é para votar o mérito. Esta comissão é para votar a constitucionalidade. Eu escuto do relator, que as emendas são constitucionais. O próprio relator, que dá o seu parecer, me diz que as emendas são constitucionais. Então, eu peço ao relator, eu peço aos deputados de governo, que nós possamos votar aqui pela constitucionalidade. Eu, mais uma vez, vou implorar. Colegas deputados, e usando a fala do deputado Cleito, eu não sou base, mas se fosse, tem um território sagrado, tem uma linha que a gente diz: até aqui eu vou, daqui eu não posso ir, daqui vai romper com princípios, daqui eu tenho que me colocar do lado do outro. Daqui eu tenho que cuidar das pessoas. Então, me desculpe, senhor governador, mas eu só posso ir até aqui. Então, em tom de implorar, de clamor, eu peço aos deputados da base que a gente possa acolher essas emendas. Bom, em que pese a colocação de Vossa Excelência, só fazendo coro aqui ao relator pela seriedade do trabalho que ele desempenha aqui nessa casa, não há um vício de constitucionalidade nas emendas do deputado professor Clayton, também, assim, entendo que elas podem ser incorporadas ao projeto no meu entender, a manifestação do relator se dá pelo fato de que as emendas podem irão ser apreciadas quando se tratando do mérito da matéria, e isso é uma matéria que será amplamente discutida pelos líderes e pelos parlamentares dessa casa, mas elas não vêm para corrigir um vício de constitucionalidade porque o relatório, ele já vem com um projeto que é constitucional. Eu acredito que essa é a posição do relator. Então dizer que as emendas podem vir a tramitar não quer dizer que elas são necessárias para ferir é, constitucionalidade o projeto como é o intuito dessa comissão. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Charles. Presidente, também não vou delongar e com toda toda deferência Todos nós aqui temos também o deputado Dr. Jean Freire, a sua fala. É, não, não podemos deixar transparecer aqui também que estamos agindo com insensibilidade, como se nós também não tivéssemos pai, não tivéssemos mãe, não tivéssemos idosos em nossa família. Não podemos ver a coisa também dessa forma. Não estamos analisando aqui de forma fria. Se, se a nossa intenção fosse analisar de forma fria, se não tivéssemos um olhar sensível ao projeto, primeiro que nós não teríamos feito inversão da pauta. Nós fizemos a inversão da pauta justamente para dar uma atenção prioritária, para darmos, termos um olhar especial ao projeto, até em respeito às pessoas de mais idade que estão na plateia. Para que não esperassem o final da pauta, uma pauta longa. Então, abrimos esse discurso logo no início da nossa reunião, justamente como prova do valor que damos a esse projeto. Contudo, é preciso que façamos aquilo que o regimento orienta, aquilo que o regimento determina que nós façamos. Nós não estamos aqui para quebrar regras. Toda quebra de regras tem consequências. O que nós estamos demonstrando aqui é que queremos que o projeto avance. Queremos que o projeto comece a tramitar e ele dentro das comissões, ele passe por todo o debate necessário. Assim que terminar aqui a reunião, eu vou para o gabinete, eu me coloco à disposição para conversar com quem de direito, as pessoas que me procurarem, e me coloco à disposição para acompanhar a tramitação do projeto, mesmo em comissões das quais eu não sou membro, sequer é, suplente. Conversar com os colegas e, se preciso for, conversar com o governo, como governista que sou, fazer todo, toda a caminhada. Porém, dentro Daquilo que o regimento nos orienta a fazer. É esse o pedido que estamos fazendo, justamente para não criarmos aqui um sentimento de obstrução. Observem: já éramos para ter votado, mas vamos fazendo aqui como um jogo de obstrução joga para um lado, joga para outro e, de certa forma, querendo colocar colegas contra outros, como se aqui nós não fôssemos sensíveis à causa dos senhores e das senhoras. Jamais, pelo amor de Deus. Então, é, gostaria, senhor presidente, que, dentro da possibilidade, avançássemos com a votação, até para que não delonguemos também ah, com a presença é, daqueles que vieram aqui acompanhar a tramitação e o avanço dessa pauta tão importante para as pessoas que aqui estão. Muito obrigado. Em votação, as emendas que receberam o parecer pela rejeição do relator. Os deputados que as aprovam, permaneçam como se encontram. Estão rejeitadas as emendas. Sobre a mesa, projeto de lei 3.580-2022, em turno único. De autoria do deputado Mauro Tramonte, institui a Semana da Internacionalização de Minas Gerais e da outras providências. Relator, deputado Charles Santos, indago está apto a permissão do de seu parecer. Em condições, presidente. Com a palavra deputado Charles Santos. O projeto de lei 3580 de 2022, de autoria do deputado Mauro Tramonte, pretende instituir a Semana da Internacionalização de Minas Gerais. A ser comemorada anualmente na primeira semana do mês de agosto. O artigo 2 da proposição estabelece, em seu parágrafo único, que, nesse período, deverão ocorrer atividades em todo o Estado destinadas a proporcionar a integração entre o Estado de Minas Gerais e os países com representação diplomática em seu território. Com o objetivo principal de promover a divulgação dos produtos turísticos, culturais, gastronômicos mineiros. O postulado constitucional que orienta a distribuição de competência entre as entidades que compõem o Estado Federativo é a predominância do interesse. Nessa perspectiva, a União compete legislar sobre as questões de predominante interesse nacional, previstas no artigo 22 da Constituição da República. Aos Estados. Sobre as de predominante interesse regional, e, por fim, aos municípios sobre os assuntos de interesse local, conforme preceitou o artigo 30, inciso 1. Ademais, a teor do parágrafo 1 do artigo 25, são reservadas aos Estados as competências que não lhes sejam vedadas pela Constituição. Considerando que o projeto em exame se limita a instituir data comemorativa, sem pretender estabelecer feriado civil, inexiste ressalvar quanto à competência legislativa do estado para tal fim. Com relação à reserva de iniciativa do artigo 66 da Constituição do Estado, não inclui a matéria dentre as enumeradas como privativas da mesa da assembleia e dos chefes do executivo, do judiciário e do Tribunal de Contas. É de se inferir, portanto, que a míngua de disposição constitucional em sentido contrário é permitida a qualquer parlamentar a iniciativa da proposição em análise. No caso em apreço, como demonstra a documentação juntada ao processo a Comissão Extraordinária de Turismo e Gastronomia realizou audiência pública em 3 de 10 de 2021, às 16 horas, no Auditório José Alencar, nesta Assembleia. O evento teve como objetivo debater a abertura de intercâmbio e internacionalização do turismo e da gastronomia entre o Estado de Minas Gerais e os países que nele possuem representações diplomáticas. No curso dos trabalhos... Foi referendada pelos participantes a necessidade de instituição de data comemorativa dedicada a homenagear a gastronomia mineira em outras nações. Cumpre-nos ressaltar que, durante a referida audiência, houve a participação de representantes da Secretaria de Estado de Cultura e Turismo de Minas Gerais e que suas manifestações foram favoráveis à criação da data comemorativa à hora proposta. Nesses termos, observadas as balizas constitucionais referentes à competência e à iniciativa, e havendo justificativa razoável para a escolha da data, não se vislumbram quaisquer vícios na instituição, no estado da Semana de Internacionalização de Minas Gerais, a ser comemorada anualmente na primeira semana de agosto. Contudo, percebe-se que o disposto no artigo 2o, parágrafo único, extrapola a esfera legislativa, adentrando domínio institucional próprio do Poder Executivo. Com efeito, a atividade legislativa caracteriza-se essencialmente pela edição de normas gerais e abstratas, e não pela referência à medição em ações concretas, de natureza tipicamente administrativa que devem ser realizadas conforme juízo discricionário de conveniência e oportunidade a cargo do poder executivo. Cabe ressaltar ainda que não há um calendário oficial no Estado, pois cada secretaria estabelece as datas relacionadas com o seu campo de atuação e, se for o caso, as atividades específicas que desenvolverá. Esse procedimento é realizado por meio de mero ato administrativo, que nada mais faz do que implementar o comando da lei que instituiu. A data comemorativa. Diante dessas considerações, apresentamos o substitutivo número 1, redigido ao final deste parecer, para suprimir as inconsistências apontadas e adequar o texto do projeto à técnica legislativa. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de Lei 3.580 de 2020, na forma do substitutivo número 1 a ser redigido. Substitutivo número 1. Um, institui a Semana de Internacionalização de Minas Gerais e das outras providências. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1 Fica instituída a semana de internacionalização de Minas Gerais, a ser realizada anualmente na primeira semana de agosto. Parágrafo único. A data comemorativa citada no caput objetiva a promoção de produtos turísticos, culturais, e gastronômicos do Estado de Minas Gerais entre os países com representação diplomática em território mineiro. Artigo 2 segundo esta lei entre em vigor na data de sua publicação. É o relatório, presidente. Em discussão aparecer, parecer, não havendo quem sobre ele se manifeste, coloco em votação o parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Está Aprovado o parecer. Projeto de Lei 241-2019, de Autoria do Deputado Noraldino Júnior, dispõe sobre o transporte de animais domésticos e da fauna silvestre no serviço rodoviário intermunicipal de transporte coletivo de passageiros do Estado. Relator, deputado Zela Viola, com a palavra para a emissão do seu parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra. De autoria do deputado Noraldino Júnior, o projeto de lei em epígrafe dispõe sobre o transporte de animais domésticos e da fauna silvestre no serviço rodoviário intermunicipal de transporte coletivo de passageiros no Estado. Em cumprimento do disposto no artigo 173, parágrafo 2 do Regimento Interno, conforme decisão da presidência publicada no Diário do Legislativo de 1 do 3 de 2023, foi anexado a proposição-projeto de lei de número 45 de 2019. Também de autoria do deputado Noraldino Júnior. O projeto em epígrafe pretende regular o transporte de animais domésticos vivos de pequeno porte no serviço rodoviário intermunicipal de transporte coletivo de passageiros no Estado. A proposição ainda prescreve regras detalhadas relativas ao referido transporte, tais como apresentação de atestado sanitário, peso máximo, acondicionamento em recipiente próprio. Valor da tarifa ser paga, entre outras disposições regulamentares. Entendemos que, para o cumprimento do propósito do projeto de lei, pressupõe se que o Executivo possa expedir providências administrativas que lhe permitam organizar adequadamente o serviço de transporte coletivo intermunicipal e metropolitano de passageiros e viabilizar a efetiva aplicação do disposto na lei, sem se desprender do interesse público que permeia o tema, ou seja, o interesse dos usuários do serviço. Dessa forma, é inadequado tratar, por meio de lei, matéria que, por sua natureza, é afeta a decreto. Po Poder-se-ia dizer, inclusive, que uma lei dispondo sobre minúcias ou providências administrativas típicas de ato infralegal conteria visto de constitucionalidade, por ofensa ao princípio da separação dos poderes. Haveria interferência em questões inseridas na alçada do Poder Executivo no exercício de seu poder regulamentar. Entretanto, não se pode ignorar que a matéria cuida de tema relevante. Diante disso, é possível que a que lei de iniciativa parlamentar elabore diretrizes que norteem a política pública tratada nessa proposição. Diante do exposto, julgamos oportuna apresentação ao final desse parecer do substitutivo número 1. Em face do exposto, concluímos pela judicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei. Número 241 de 2019, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentada. Substitutivo número 1: dispõe sobre o transporte de animais domésticos no serviço de transporte coletivo intermunicipal e metropolitano de passageiros no Estado. A Assembleia Legislativa de, do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1, o Estado adotará medidas para viabilizar o transporte de animais domésticos no Serviço de Transporte Coletivo Intermunicipal e Metropolitano de Passageiros no Estado nos termos deste de regulamento. Artigo 2 A implementação das medidas a que se refere. O artigo 1 observará as seguintes diretrizes. Inciso 1. Preservação da comodidade de segurança dos passageiros e de terceiros. Inciso 2. Condução dos animais fora do horário de pico. Inciso 3. Utilização de equipamentos necessários à segurança e higiene do animal doméstico, bem como a dos demais usuários do serviço de transporte coletivo intermunicipal e metropolitano de passageiros. A, inciso 4. Apresentação de documentos de comprovação vacinal quando cabível. Artigo 3. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão ao parecer, não havendo quem sobre esse manifeste. Em votação, o parecer. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Está aprovado o parecer. Projeto de Lei 3.188-2021, de autoria do deputada Ione Pinheiro, proíbe as cirurgias mutilantes e os procedimentos cirúrgicos desnecessários para fins estéticos em animais domésticos ou silvestres. Indago ao deputado Charles Santos, está apta a emissão do seu parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Charles Santos. A proposição em análise, de autoria da deputada Ione Pinheiro, Projeto de Lei 3188 de 2021 pretende proibir a realização em animais domésticos ou silvestres de cirurgias consideradas desnecessárias, mutilantes ou que visem a impedir a capacidade de expressão do comportamento natural da espécie. Permitindo-se as cirurgias conduzidas com a finalidade de marcação de animais para fins de pesquisa científica, como também aquelas que atendam às indicações clínicas e as que forem previstas em resoluções dos conselhos profissionais competentes, conforme parágrafo 1 do artigo 1. Além disso, prevê que são considerados procedimentos proibidos na prática médico-veterinária a caldectomia. A conchectomia e a cordectomia em cães e a onisectomia em felinos, previstos no parágrafo 2 do artigo 1. Sob o ponto de vista jurídico formal, o projeto não invade matéria de competência privativa da União ou dos municípios, nem de iniciativa privativa do governador, a que se refere. O artigo 66 da Constituição Mineira, considerando que se trata de tema relacionado ao meio ambiente e à saúde, afere-se à competência concorrente nos termos das alíneas f e m do inciso 15 do artigo 10 da Constituição Mineira, que autoriza os Estados-Membros a legislar sobre a matéria. Acrescente-se a isso que, segundo o artigo 24 da Constituição da República, fauna, conservação da natureza e proteção do meio ambiente e da saúde são matéria de competência legislativa concorrente. Significa isso, conforme os parágrafos 1 a 4 do mesmo artigo, que a União. Compete editar as normas gerais, cabendo aos Estados, membros da Federação, suplementar essas normas, estabelecendo exposições específicas em função das respectivas peculiaridades, e editar suas próprias normas gerais em aspectos não regulados por lei federal. Registramos que a lei. 22.231 de 20 de julho de 2016, que dispõe sobre a definição de maus tratos contra animais no Estado e da outras providências, define, em seu artigo 1, as ações ou omissões que atentam contra a saúde ou a integridade física ou mental de animal consideradas como maus tratos. Já a proposição em exame pretende proibir a realização em animais domésticos ou silvestres de cirurgias consideradas desnecessárias, mutilantes ou que visem a impedir a capacidade de expressão do comportamento natural da espécie, permitindo-se apenas as cirurgias conduzidas com a finalidade de marcação de animais para fins de pesquisa científica. Como também aquelas que atendam às indicações clínicas e as que forem previstas em resoluções dos conselhos profissionais competentes. Entendemos que uma alternativa legal é o acréscimo de dispositivo na Lei 22.231, de 2016, de modo a contemplar a ideia do projeto, com o propósito de maximizar a proteção jurídica dos animais. Dessa maneira sem adentrarmos os aspectos meritórios da matéria, assim como de suas implicações práticas, o que será feito em momento oportuno pela comissão de mérito, vislumbramos condições de tramitação da, da proposição nesta casa. Pelo exposto, concluímos pela juridicidade, legalidade e constitucionalidade do projeto de lei 3.188, de 2021, na forma do substitutivo número 1 um a seguir apresentado. Substitutivo número 1 um, altera a Lei 22.231 de 20 de julho de 2016, que dispõe sobre a definição de maus-tratos contra animais no Estado e da outras providências. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta artigo 1. Fica acrescentado no caput do artigo 1 da Lei 22.231 de 20 de julho de 2016 o seguinte inciso 11. Passando o inciso 11 a vigorar como o inciso 12. Com o seguinte texto, realizar cirurgias mutilantes ou desnecessárias ou exclusivamente para fins estéticos, ressalvadas as reparadoras ou outros procedimentos não adequados à saúde do animal, como caldectomia, conchectomia, cordectomia e onisectomia à exceção de cirurgias e outros procedimentos autorizados ou com recomendação expressa de médico veterinário. Artigo 2. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. É o parecer, presidente. Em discussão, o parecer. Não havendo quem sobre ele se manifesta. Em votação, o parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado o parecer. Projeto de Lei 3.381, 2021, de autoria do deputado Ione Pinheiro, autoriza a Fundação Hospitalar do Estado de Minas Gerais, Femiga, a doar ao município de São Joaquim de Bicas o imóvel que especifica. Indago ao deputado Zela Viola se está apto a emissão seu parecer. Senhor presidente, apresento requerimento de, para que a proposição seja baixada em diligência à autora. Está em votação o requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Projeto de Lei 3.619, 2022, de autoria do deputado Antônio Casarantes, altera os parágrafos 2 e 3 do artigo 7 da Lei 11.552 de 94 e revoga o artigo 94 da Lei 11.050 de 93. De autoria, do deputado Antônio Casaranes, a proposta altera os parágrafos 2 e 3 do artigo 7 da Lei 11.552 de 1994 e revoga o artigo 94 da Lei 11.050 de 1993, a fim de que seja autorizada a doação de equipamentos que integram projeto de pesquisa adquiridos com recursos liberados pela FAPEMIG a entidades privadas sem fins lucrativos. A proposta em exame tem como foco ampliar a possibilidade de doação de equipamentos adquiridos com recursos da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Minas Gerais, FAPEMIG. Para tanto, a proposição contém proposta de alteração na redação dos parágrafos 2 e 3 do artigo 7 da Lei 11.552, de 3 de janeiro de 1994 e de revogação do artigo 94 da Lei 11.050, de 19 de janeiro de 1993. Os fundamentos do projeto estão muito bem colocados nos termos da justificação apresentada pelo autor. A impossibilidade de doação dos bens. E um dos projetos de pesquisa a entidades privadas particulares, em seja a constante prorrogação de termos de cessão de uso pela PMIG, além da demanda na confecção dos termos. O acúmulo dessas sessões ou permissões para uso gera hoje um grande passivo no controle desses bens móveis. E a FAPEMIG fica responsável pelo controle de um patrimônio que não é utilizado pela Fundação. Ademais, quando não ocorre a renovação dos termos de permissão de uso, porque não há mais interesse na utilização dos bens, a FAPEMIG precisa lidar com a devolução e o descarte de bens já sucateados. Do ponto de vista jurídico formal, não há óbvio -se a tramitação da matéria, a qual se insere no âmbito da competência legislativa concorrente, à vista do disposto no inciso 9 do artigo 24 da Constituição da República. Ademais, ela não se encontra entre aquelas de iniciativa reservada, nos termos do artigo 66 da Constituição do Estado, e, portanto, a propositura por parlamentar é viável. Vale registrar a respeito que o cerne do projeto de lei em exame não interfere na organização administrativa do Poder Executivo, tampou tampouco dispõe sobre a competência de seus órgãos. Pois bem, em relação ao conteúdo do projeto, conforme já registrado, ele consiste nas seguintes modificações legislativas. Em relação aos parágrafos 2 e 3 do artigo 7 da Lei 11.552 de 1994, fica permitida a doação a entidades privadas e fica eliminada a obrigação de que as doações realizem-se com encargo. Já em relação ao artigo 94 da Lei 11.050 de 1993, é proposta sua revogação, visto de que se trata de norma com conteúdo similar à anteriormente citada, situação de duplicidade normativa. Assim mesmo com a revogação. Do artigo 94 da Lei 11.050 de 93, a matéria permanece sob regência do disposto no artigo 7 da Lei 11.552 de 94, bem como todas as legislações sobre patrimônio, parcerias e licitação do direito brasileiro, normas que impõem a necessidade de motivação para a demonstração da presença de interesse público nos atos administrativos dessa natureza. Portanto, a legislação federal traz os procedimentos de estilo para alienação de bens públicos. Sempre acompanhados de travas importantes para a proteção do patrimônio público, não sendo necessário acrescentar algo nessa direção no bojo da proposta em exame. Ante o exposto, conclui sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade no projeto de lei 3.619, 2022. Em discussão, parecer. Senhor presidente, gostaria de pedir vista ao projeto e justificando a vista, me preocupa aí a doação de bens públicos para entidades privadas e. Eu já conversei previamente com o autor do projeto, rapidamente. Até solicitaria, senhor presidente, para a próxima reunião, não é Vossa Excelência que vai estar presidindo, mas para não prejudicar o andamento, até que é possível voltar na próxima reunião o projeto, eu vou dialogar com é, o deputado o companheiro Antônio Carlos Arantes para ver a possibilidade de emendar o projeto. É regimentar o pedido de vista. Projeto de Lei 3.756-2022. De autoria do deputado Leninha reconhece como de relevante interesse cultural do Estado as festas de Santos Reis do município de Montes Claros. Indago ao deputado doutor Jefrei, está apto a emissão do seu parecer. Sim, senhor presidente. Com a de palavra, o deputado doutor Jefrei. De autoria da deputada Lenin, o projeto de repente reconhece como relevante interesse cultural do Estado as festas de Santos Reis do município de Montes Claros. Sobre prisão jurídica. A Constituição da República, em seu artigo 216, determina que constitui patrimônio cultural brasileiro os bens de natureza material e imaterial, tomados individualmente ou em conjunto, portadores de referência à identidade, à ação, à memória dos diferentes grupos formadores da sociedade brasileira. O mesmo artigo 216 estabelece em seu parágrafo. Primeiro, que o poder público, com a colaboração da comunidade, promoverá e protegerá o patrimônio cultural brasileiro por meio de inventários, registros, vigilância, tomamento e desapropriação de outras formas de. Acautelamento e preservação. Quanto à competência para legislar sobre a matéria, o artigo 24, inciso 7 da Constituição da República, confere à União, aos Estados e ao Distrito Federal competência concorrente para legislar sobre a proteção ao patrimônio histórico, cultural, artístico, turístico e paisagístico. Vale recordar que o registro de bens materiais tem um papel fundamental na conservação da memória da coletividade, propiciando ações de estímulo à manutenção e à difusão das práticas culturais. Em Minas Gerais, vigora o Decreto nº 42.505 de 2012 que organiza o registro de bens culturais e materiais para sua inscrição, equivalente, equivale dizer, por sua descrição, em um dos quatro livros de, de registro: o livro dos saberes, o livro das celebrações, o livro das formas de expressão e o livro da, dos lugares. Assim, essa comissão passou a entender que é mais adequada a técnica legislativa reconhecer a relevância do bem cultural no âmbito estadual. Isso porque, como se sabe, a legislação federal está sendo Dá sentido à terminologia, Declaração de Patrimônio Cultural, relacionando ao conceito de um ato administrativo que descreve, registra e estabelece salvaguardas jurídicas a um bem cultural. O projeto em apreço parece coerente com os objetivos requisitos dessa nova lei. Demais, contempla a terminologia adequada, não havendo, portanto, óbvio jurídico à sua tramitação. Contudo, buscando uma melhor. Técnica legislativa, essa comissão propõe o substitutivo número um a fim de corrigir eventuais vícios de constitucionalidade e legalidade, notadamente em relação ao modo específico de proteção de manifestação cultural. Conclusão, em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 3.756, 2022, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1 reconhece como de relevante interesse cultural do Estado das Festas de Santo Reis no município de Montes Claros. Assembleia legislativa e o Estado de Minas Gerais decreta artigo 1. fica reconhecidos como de relevante ter escutado o Estado nos termos da Lei 24.219 de 15 de julho de 2022, acessa Santo Reis no município de Montes Claros. Artigo 2. O reconhecimento de que trata essa lei, conforme dispõe o artigo 2 da Lei no 24219 de 2022, tem por objetivo valorizar bens, expressões e manifestações culturais dos diferentes grupos formadores da sociedade mineira. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é o parecer, senhor Presidente. Em discussão, o parecer, não havendo -se quem sobre esse manifeste, vamos colocar em votação o parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado o parecer. Projeto de Lei 3.764-2022. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Olímpio Noronha o imóvel que especifica. Autoria do deputado Ulisses Gomes. Indago ao deputado Lucas Lasmar se está apto a emissão do seu parecer. Sim. Com a palavra, deputado Lucas Lasmar. Parecer para o primeiro turno do projeto de Lei 3.764-2022. De autoria do deputado Ulisses Gomes, o projeto de lei empígrafe autoriza o Executivo a doar ao município de Olímpio Noronha o imóvel que se especifica. Cabe a este órgão co colegiado o exame preliminar da proposição em seus aspectos jurídicos, constitucionais e legais, conforme determina o artigo 188, combinado com o artigo 102, parágrafo 3, a linha A, do Regimento Interno. Fundamentação: O projeto de lei 3.764 2022 tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a doar. Ao município de Olímpio Noronha, o um imóvel com área de 288 metros quadrados, situados na rua 22 de abril, naquele município, registrado sobre o número 12675, a folha 193 do registro 2BG, do cartório de registro de imóveis da comarca de Lambari. O parágrafo único do artigo 1o estabelece que a destinação do bem será para ampliação da unidade básica de saúde. E o artigo 2 prevê o prazo de três anos para que a destinação se efetive. Contados da lavratura da escritura pública de doação, sob pena de reversão do imóvel ao patrimônio estadual. Para a transferência de domínio de patrimônio público, ainda para outro ente da Federação, o artigo 18 da Constituição Mineira exige avaliação prévia, autorização legislativa e licitação excepcionalmente a última exigência quanto se trata de doação e permuta na forma da lei. Há de se observar também o artigo 96 da Lei Federal 14.133, de 1º de abril de 2021, que institui normas para licitação e contratos da administração pública para bens móveis. O inciso 1 deste dispositivo exige autorização legislativa e licitação da modalidade de leilão, dispensada a esse último caso de doação. Entre outras instituições previstas dessa lei. Essa norma condiciona ainda a transferência ao interesse público, o que pode ser observado no objeto proposto pelo município donatário, de ampliar, de ampliar um equipamento público de saúde. Assim, embora não haja óbvio a tramitação da, da matéria em exame, apresentamos é, no final deste parecer o substitutivo número 1, um, com finalidade de, de adequar o texto à técnica legislativa e ratificar os dados cadastrais do imóvel. Conclusão: em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do Projeto de Lei 3.774/2022 na forma substitutivo número 1, A seguir redigido. Substitutivo número 1. Um, Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Olímpio Noronha o imóvel que se especifica. Assembleia de Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1. Fica o Poder Executivo autorizado a doar ao município de Olímpio Noronha o imóvel com área de 288 metros quadrados, situado na rua 22 de abril, no município de Olímpio Noronha. E registrado sobre o número 12675, a folha 65 do livro 2BL, do cartório de registro de imóveis da comarca de Lambaria. Parágrafo único. O imóvel que se refere ao capítulo destina-se à ampliação de uma unidade de base de saúde. Artigo 2o. O imóvel que se trata dessa lei reverterá o patrimônio do Estado se, fim do prazo de três anos, contado da lavratura da escritura pública de doação não lhe tivesse dada a destinação correta definida no parágrafo único. Primeiro. Artigo 3º. Essa lei em vigor na sua publicação. Esse é o parecer, presidente. Em discussão, o parecer. Não havendo quem sobre ele se manifeste, vamos colocar em votação o parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado o parecer. Projeto de lei 3.896, 2022, Cria o polo avicultor de Visconde do Rio Branco e dá outras providências. Autor, deputado Tito Torres, indaga o deputado Lucas Lasmar se está a emissão do parecer. Sim. Com a palavra, deputado Lucas Lasmar. Requerimento. É, sentido, é senhor presidente da comissão de Constituição e Justiça, o deputado que subscreve na condição de relator do projeto de lei 3.896-2022, de autoria do deputado Tito Torres, que cria o polo Avicultor de Visconde do Rio Branco e da Altas Providências, requer a Vossa Excelência, no, no, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição baixada em diligência à Secretaria de Estado Desenvolvimento e Desenvolvimento Econômico para que se manifeste sobre a proposição geográfica do polo sugerido, bem como sobre a efetiva existência de arranjos produtivos de aves na região. Em votação requerimentos, deputados que eu aprovam permanecem, como se encontram aprovado o requerimento. Projeto de lei 239 2023 dispõe sobre a exibição de informações referentes aos pontos turísticos de Minas Gerais nas salas de cinema situadas no estado e da outras providências. De autoria deputada Maria Clara Marra. De autoria, a deputada Maria Clara Marra, a proposta dispõe sobre a exibição de informações referentes aos pontos turísticos de Minas Gerais nas salas de cinema situadas no nome do Estado e das outras providências. Em sua justificação, a autora severa que a proposta tende a gerar a plena divulgação ao público em geral, bem como aos turistas que aqui estiverem, e dos pontos turísticos existentes no nosso Estado o turismo não deve ser visto como uma fonte inesgotável de emprego e renda, bem como um fator de desenvolvimento econômico e cultural. Esta visão empresarial deve ser fomentada principalmente entre as nossas cidades que muitas vezes têm dificuldade de visualizar e explorar seus potenciais turísticos e valorizar as singularidades culturais regionais. Não obstante a nobre intenção contida na proposta, ela pode trazer inconvenientes de ordem técnica e econômica, nos termos em que se encontra toda a responsabilidade fica a cargo do setor privado. O fomento das atividades turísticas é antes de tudo um papel do Estado, a ser desempenhado por meio de órgãos e entidades competentes aos quais incumbe definir parâmetros razoáveis para que os empreendedores privados colaborem nesse propósito tão relevante. Por essas razões apresentamos substitutivo ao final deste parecer. Ante exposto sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 219/2023 na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido. Substitutivo número 1. Dispõe sobre a exibição de informações sobre os pontos turísticos de Minas Gerais nas salas de cinema situadas no estado. A Assembleia Legislativa de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Serão exibidas informações sobre os pontos turísticos de Minas Gerais nas sala de cinema situados no Estado, conforme regulamento. Parágrafo único. Regulamento a que se refere, caput definirá os procedimentos e as demais condições necessárias para viabilizar parcerias entre o Estado e o setor privado responsável pela administração da sala de cinema, a fim de assegurar o cumprimento do disposto dessa lei. Artigo 2 essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, o parecer não havendo quem sobre ele se manifeste, vou colocar em votação o parecer. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado o parecer. Projeto de Lei 303, 2023. Autoriza o Poder Executivo a doar ao Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Sudeste, Minas Gerais e Imóvel, que especifica, de autoria do deputado grego da Fundação, de autoria do deputado grego da Fundação, o projeto de lei epígrafe tem como objetivo autorizar o projeto de lei... Adoara o Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Sudeste de Minas, o imóvel que especifica. Trata o projeto de Lei 303 de 2023, de autorizado pelo Poder Executivo, adora o Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Sudeste de Minas, o imóvel com área de 7.721. Uai. Você tem que estar errado. 77.261 hectares a vírgula está no lugar errado. Situado na Fazenda Pintos, no município de Muriaé, registrado sob o número 15051, a folha 86 do livro 2N do Cartório de Registro de Imóveis da Comarca de Muriaé para a implantação da sede do referido instituto. No caso em apreço, pretende promover a alienação do imóvel que integrava o patrimônio da Fundação Rural Mineira, Rural Minas. O bem foi incorporado ao patrimônio do Estado por ocasião da instituição da mencionada Fundação nos termos do artigo 4 da Lei 22.293, de 20 de setembro de 2016. ressalte se que o donatário Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Sudeste de Minas Gerais, entidade federal com natureza jurídica de autarquia, detentora de autonomia administrativa, patrimonial, financeira, didático-pedagógica e disciplinar, a teor do parágrafo único do artigo 1 da Lei Federal 11.892, de 29 de dezembro de 2008. Consta nos autos. Comunicação em que o reverido instituto manifesta seu interesse em adquirir a propriedade imóvel. Instada a se pronunciar, a Secretaria de Estado de Governo enviou a nota técnica 73-2023 à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, em que este órgão concorda com a doação pretendida, tendo em vista a destinação pública que será atribuída ao bem e a inexistência de projetos do Estado para sua utilização. Nesses termos, não há óbvio de tramitação da matéria. Porém, apresentamos no final deste parecer o substitutivo número 1 um, com o objetivo de adequar a redação do projeto à técnica legislativa. Em face do exposto, com que judicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 303/2023, na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido. Substitutivo número 1. Autoriza o Poder Executivo a doar ao Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Sudeste de Minas Gerais o imóvel que especifica. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a doar ao Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Sudeste de Minas o um imóvel com área de 7,7200 e 61 hectares, situado na Fazenda Pintos, no município de Muriaé, registrado sob o número 15.051, a folha 86 do livro 2N, no cartório de registro de imóveis da comarca de Muriaé. Parágrafo único. O imóvel que se refere o CAPT destina-se à instalação da sede do IEF Sudeste MG Campus Muriaé. Artigo segundo. O imóvel que trata-se a reverterá o patrimônio do Estado se, fim do prazo de cinco anos, contados na abertura da escritura pública de doação, não lhe tiver sido dada a destinação prevista no parágrafo único do artigo 1. Artigo terceiro. o sede entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, aparecer. Não havendo quem sobre, quem sobre ele se manifeste colocar em votação o parecer, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado o parecer. Projeto de Lei 364-2023, de autoria do deputado Marquinho Lemos, autoriza o Poder Executivo do Ar ao município de Guaranésia, o imóvel que especifica. Indago ao deputado Dr. Jeffrey, está apto a emissão do seu parecer. Senhor Presidente, estou encaminhando requerimento à Prefeitura Municipal de Guaranesa para que declare sua existência ao negócio jurídico que se pretende efetivar e à Secretaria de Estado do Governo para que informe a Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel e se há algum obstáculo à transferência do domínio preteado. Em votação requerimentos, deputados que aprovam permanentes como se encontram aprovado. Projeto de Lei 537/2023 dispõe sobre a proibição de da utilização de moeda em espécie para pagamento de tributos estaduais. A autoria, é deputada Alencar da Silveira Júnior, indaga ao deputado Zé Viola está apta à emissão do seu parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, deputado Zé Viola. Eu apresento requerimento para que a proposição seja baixada em diligência à Secretaria de Estado de Fazenda para que essa se manifeste sobre a viabilidade da matéria. Em votação, requerimentos. Deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovado o requerimento. O projeto de lei 576-2023 reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a festa do jubileu de Nossa Senhora das Mercês no distrito de Tejuco, no município de Brumadinho. De autoria da deputada Bela Gonçalves, deputada Beatriz Cerqueira deputado Leninha, deputado Betão, deputado André Jesus, deputado Leleco Pimentel, relator, deputado doutor Jean Freire, se está do Estado, para a missão desaparecer. Se Sim, senhor presidente. Com a de palavra, doutor... deputado doutor Jean Freire. De autoria das deputadas Bela Gonçalves, Beatriz Sequeira, Leninha e André Jesus e dos deputados Betão e Lelec Mentel. a proposição em epígrafe reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a festa do jubileu de Nossa Senhora das Mercês, no distrito de Tijuco, município de Brumadinho. <coughs> Ao discutirmos a atribuição do título de relevante interesse cultural do Estado de Minas Gerais à festa de jubileu de Nossa Senhora das Mercês no distrito de Tejuco, em Brumadinho, não podemos fazê-lo sem refletir sobre o contexto histórico, ainda marcado por casos contínuos de racismo, ódio racial e xenofobia, tanto no Brasil como em outros países. A celebração em questão destaca a contribuição dos afrodescendentes para a formação da sociedade brasileira. Nesse sentido, a festa é uma oportunidade de conscientização e promoção da igualdade contra. Trapondo-se aos discursos de ódio racial presentes na contemporaneidade. Ao destacarmos a relevância cultural dessa manifestação, enfatizamos a importância de tal festival. Festividade, que desde a abolição traz à tona a lembrança das muitas gerações escravizadas que viveram no país, estimulando ainda a luta contra o racismo. A proposição é, em apreço contempla a terminologia adequada, pois pretende reconhecer como de relevante interesse cultural do Estado a festa do de Nossa Senhora das Mercedes no município de Tejuca em Brumadinho. De todo modo, a partir da vigência da Lei 24219, de 15 de julho de 2022, essa Comissão passou a observar um padrão para esse tipo de projeto e com esse objetivo apresentamos o substitutivo que que consta na conclusão desse parecer. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei nº 576 de 2023, na forma do substitutivo n 1 seguir apresentado. Recon... Substitutivo número 1. Reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a festa de jubileu de Nossa Senhora dos Merceis no Distrito de Tejuco, município de Brumadinho. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1. Fica reconhecida como de relevante interesse cultural do estado nos termos da lei 24219 de 15 de julho de 2022, a festa do jubileu de Nossa Senhora das Mercês no distrito de Tejuco, município de Brumadinho. Artigo 2 o Reconhecimento que se trata essa lei conforme disposto o artigo 2º da lei nº 24219 de 2022, tem por objetivo valorizar bens expressões e manifestações culturais dos diferentes grupos formadores da sociedade mineira. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é parecer, senhor presidente. Em discussão, parecer, não havendo que sobre ele se manifeste, coloco em votação parecer. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Estão aprovado, está aprovado o parecer. Passa-se à segunda fase da reunião, que contempla a discussão e votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de Lei 304-2019, declara de utilidade pública a Associação de Assistência aos Portadores de Câncer do Triângulo Mineiro. Com sede no município de Uberlândia. Autor, deputado Luiz Humberto Carneiro, saudoso deputado Luiz Humberto Carneiro, passa a palavra ao deputado Zela Viola para a emissão do seu parecer. PL 304-2019, de autoria do deputado Luiz Humberto Carneiro, concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto. Em votação, o parecer. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Passo agora a apreciação de projetos de minha relatoria. PL 1595-2020, que declara de utilidade pública a Associação dos Médicos do Barulho, concede no município de juiz de fora, de autoria do deputado Betão, concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto. Em discussão, parecer, não havendo quem sobre ele se manifeste, colocar em votação, parecer, Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. PL 211-2023, declaro de utilidade pública, a associação Lions Clube de Uberaba, 70, concede no município de Uberaba. De autoria, do deputado Charles Santos. Apresento requerimento de diligência ao autor. Em votação, requerimentos. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. passa agora aos projetos de relatoria do deputado Lucas Lasmar. Projeto de lei 3544/2022, turno único, declara de utilidade pública a Associação de Artesãos e Artistas Plásticos de Alfenas, concede no município de Alfenas, de autoria do deputado Cristiano Silveira, e projeto de lei 3615/2022, turno único, que declara de utilidade pública a Associação e Comunidade de Adoração e Serviço ao Santíssimo Sacramento, concede no município de Caratinga, de autoria do deputado Tiago Cota. Passa a palavra ao deputado Lucas Alasmar para a emissão de seus pareceres. Proposição projeto de lei 3544 2022. Declara de utilidade pública Associação dos artesãos e Artistas Plásticos de Alfenas. ARPA, concede do município de Alfenas. Autor Cristiano da Silveira. Conclusão. Concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto. Projeto de Lei 3615 2023. Declara de utilidade pública associação e comunidade de. Adoração e serviço ao Santíssimo Sacramento, a CAS, com sede no município de Caratinga. Autor Tiago Cota. Conclusão. É, com, concluo pela juri, Juricidade, Constitucionalidade e Legalidade do projeto. Em discussão os pareceres, não havendo quem sobre eles se manifestem, vou colocar em votação os pareceres. Os deputados que os aprovam permaneçam como se encontram, estão aprovados os pareceres. Passa agora a apreciação dos projetos de relatoria do deputado Charles Santos. Projeto de lei 3619 2022 turno único da denominação, A Ponte no município de Buritis, autoria do deputado Sávio Souza Cruz, e projeto de lei 4.090-2022, turno único, e declara de utilidade pública a Sociedade Musical Lira Trespontana, com sede no município de Três Pontas, de autoria do deputado Cássio Soares. Com a palavra, o deputado Charles Santos, para emissão de seus pareceres. Excelência, para ambas as proposições, estou concluindo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade. É, ao, ao, é, contudo, para o PL 3.309 é, 3.639 na forma do substitutivo e para o para o PL 4.090 pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade em discussão os pareceres não havendo quem sobre eles se manifestem em votação os pareceres os deputados que os aprovam permanecem como se encontram estão aprovados os pareceres passa agora aos projetos de relatoria do deputado Thiago Cota projeto de lei 3.801-2022, turno único, declara de utilidade pública Associação Corrente Solidária MG, com sede no município de Iturama. Deputado Charles Santos. Projeto de lei 408 2023 turno único, declara de utilidade pública a Associação Centro de Apoio e Valorização à Criança e ao Adolescente para o concede com no município de Paraúpeba. Autoria do deputado Douglas Melo Com a palavra para a emissão dos seus pareceres, deputado Tiago Cota. Presidente, proposição 3801 de 2022, a nossa conclusão é pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto, com a emenda de número 1. Projeto de lei 418 de 2023, concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto. Em discussão, os pareceres, não havendo quem sobre eles se manifeste, vamos colocar em votação os pareceres. Os Deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados os pareceres. Passamos agora à apreciação dos projetos de lei de relatoria do deputado doutor Jean Freire. Projeto de lei 517 de 2023. declara de utilidade pública, a Associação Comunitária das Mulheres Quilombolas, da comunidade de São Sebastião e adjacências, concede no município de Monte Azul, autoria do deputado Marquinho Lemos. Projeto de lei 518 de 2023. Declaro de utilidade pública, a União das Cooperativas da Agricultura Familiar e Economia Solidária de Minas Gerais concede no município Município de Carangola, Autoria do Deputado Marquinho Lemos. Projeto de Lei 581 de 2023, turno único. declara de utilidade pública, Associação Cruzeiro Futebol Clube. Córrego do Ouro. Com sede no município de Santos Dumont. Autoria do deputado Cristiano Silveira. Passa a palavra ao deputado doutor Freire para a emissão de seus pareceres. Senhor presidente, a todos os três PLs, apresenta requerimento de diligência aos autores. Estão em votação os requerimentos. Deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos. Passa a terceira fase da ordem do dia, compreende recebimento da discussão e votação de proposição da comissão. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.